Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então, muita gente fica querendo que eu faça o vídeo falando, né? Outros naquele estilo mais só legendado. Então hoje eu resolvi gravar aqui algumas coisinhas que eu vou fazer aqui para vocês. Eu vou fazer umas mudinhas de verdura, legume para plantar. Eu fiz uma misturinha aqui de terra com esterco de boi. Eu vou utilizar essas vasilhinhas aqui reciclada para fazer as mudinhas. Pode ser comprada aquelas vasilhinhas, mas como eu gosto de usar o que eu tenho em casa, né? Para aproveitar. Isso aqui é até uma vasilhinha que vem uva. Ela já vem até com uns buraquinhos aqui embaixo, então é ótimo para a gente plantar. Ela não é muito resistente, o plástico, muito durinho. Mas se pôr uma dentro da outra, já ajuda a firmar. Ó. E aí eu vou encher aqui com essa misturinha de terra. Tem gente que compra substrato próprio para plantar. Mas eu vou utilizar minha terra que eu tenho aqui mesmo, porque é uma terra boa. E eu pus um esterquinho nela. Deixei ela bem fofinha, peneirei. Eu ia fazer em uma vasilha maior, mas ela ressecou. Para fazer mudinha não precisa de muita terra, a não ser que seja uma muda de algo maior. Essa aqui eu já vou pôr mais. Eu vou plantar uma abóbora, né? Aí põe uma numa mais fundinha. Mas não vou encher ela toda também, não. Já tem uma aqui que eu já utilizei ela também. Ó, tudo vasilhinha reciclada. Pra aproveitar tudo. E aí, gente, eu tenho várias sementinhas aqui. Semente que eu pego de outro, já da frutinha, e tem um saquinho já comprado também. Eu vou olhar aqui qual que é melhor para plantar nessa estação do ano, né, que a gente já tá meio que começando a esfriar. Olha, gente, no próprio saquinho já vem aqui especificando aqui a estação do ano e o local que é melhor para plantar. A gente está em Minas, mas tem dois Minas, né, Minas Gerais. Um que está nesse azulzinho é na região norte. E o que está na vermelhinha é na região sul, que é mais para o lado de São Paulo. Nós aqui estamos mais para a região norte, o lado mais calor, né, mais do Espírito Santo. Então tudo que está no azulzinho aqui, todos os meses que está no azul, a gente pode plantar nesses meses aqui, ó. De fevereiro até novembro, então, eu posso plantar a rúcula, que ela vai estar numa estação boa para ela estar produzindo. Olha bem, tá? A data de validade dos saquinhos também. Vou plantar também mais uns pezinhos de quiabo, mais umas mudinhas, porque os meus pés lá já produziu bastante quiabo e já está quase na hora de tirar eles, que ele já está quase parando de dar. Eu tenho aqui um saquinho com uma sementinha e tem a pimenta dedo de moça. Eu vou plantar, já tem um tempinho já que ela tá aqui, mas eu vou plantar para mim ver se ela nasce. Essa semente de manga eu nem sei de que ela é. Eu guardo e depois eu nem lembro mais. Tinha que anotar, né? Mas a pessoa não anotou, então. Ah, uma outra coisa que eu quero mostrar para vocês, principal, é a alface. Eu vou lá pegar ela que tá lá dentro. Porque eu tenho aqui as sementinhas que eu tinha ali o pé plantado. E aí ele pendurou e deu as sementinhas, ó. E a dica que é muito boa para plantar alface, que eu aprendi, é que há algumas sementes, ela tem dormências. E a alface é uma delas. E a forma de despertar essa dormência é pôr na geladeira, tá? Uma horinha no mínimo, ou de um dia para o outro. E aí já pode plantar as sementinhas, ó. Aqui as florzinhas
quando você destrói elas assim, tem as sementinhas aqui, ó. Ou comprar em pacotinho. Eu tenho essa, que é alface crespa mesma, daquela ali, só que em pacotinhos. E pode ser plantada na minha região aqui o ano inteiro, ó. Então vamos lá. Eu vou fazer assim, um reguinho. E vou jogar umas sementinhas aqui espalhada dentro do reguinho. Vai crescer, se nascer, vai crescer um monte? Vai. Vou jogar dessa aqui comprada do lado de cá. O que que a gente faz? A gente raleia, tira as plantinhas mais feinhas e deixa somente as mais bonitinhas. As mais fortinhas. Depois é só cobrir. Ó, o risquinho que eu fiz é bem rasinho. E todas as duas sementinhas eu ponho na geladeira, tanto a do saquinho como a minha, tá? E aí é só aguar. Vou deixar aqui um pouquinho. Nessa caixinha aqui eu vou pôr pimentão, ó, tô abrindo ele agora, ó, a sementinha do pimentão. Essa eu não sei se precisa de dormência, mas eu acho que não, porque às vezes você planta diretamente do pimentão e nasce. Eu vou fazer a mesma coisa, eu vou fazer um reguinho, mais ou menos meio centímetro, e vou espalhar as sementinhas aqui. Eu posso pôr uma sementinha, fazer o buraquinho assim, pôr no mínimo duas sementinhas em cada buraquinho. Pra depois a gente raliar, tirar mais feinha e deixar mais bonitinho. Mas pode ser assim, dessa forma aqui também, ó. Fazendo o reguinho e cobrindo. Pode pôr uma plaquinha pra você saber qual que é qual aqui, né? Nessa aqui, eu vou pôr essa pimenta aqui. Vou fazer um círculo aqui. E vou pôr a pimenta dedo de moça. Essa aqui é tirada diretamente da pimenta, tá vendo? Inclusive as minhas outras pimentas que eu tenho ali, também foi tirada da pimenta assim. Vou pegar ali para mostrar para vocês. Eu acho que eu até mostrei aqui no canal plantando elas. Vou mostrar o tamanho que ela tá. Eu pus até muita pimentinha aqui, muita sementinha aqui, que o potinho tá pequeno. Mas depois eu vou raleando, tiro daqui, ponho às vezes em outro lugar, outro potinho, pra ir aproveitando elas. Não jogo fora, às vezes não jogo fora não, tá? E nesse pote maiorzinho aqui, eu nem enchi ele todo. Eu vou plantar o quiabo, porque ele é uma planta que fica maior. Olha o tamanho da semente dele. E quanto maior a semente, o buraquinho que você vai pôr pode ser um pouco mais profundo. Se ela é mais pequenininha, ela é mais sensível para sair, o buraquinho é mais raso, né? Uns meio centímetro. No caso do quiabo, as sementinhas são maiores, ó, do quiabo. Então, o buraquinho que eu vou pôr vai ser um pouco mais profundo. Posso pôr fazer um buraquinho de mais ou menos um centímetro. Eu vou pôr duas sementinhas em cada buraco. Vou tampar. Essa aqui eu não fiz reguinho, eu fiz o buraquinho mesmo com o dedo. Tampar elas. Aí a rúcula e a pimenta biquinho eu vou arrumar outro potinho para elas. Aí agora nós vamos aguar. Eu tô com um regador que ele é bem forte. O ideal é um bem com um buraquinho menor ou com
aquele sprayzinho, né, que a água vai mais delicadamente. Mais devagarinho assim vai. Só pra sementinha não pular pra fora. E aí é só manter úmido todo dia até brotar. Olha, gente, aqui eu tenho mudinhas de giló. Essas aqui eu ganhei, então só tô esperando ela pegar um tamanhozinho pra plantar. Tá vendo? Ela tá num vasinho só. Depois eu vou tirar uma por uma e plantar separado. E as pimentinhas que eu plantei no vídeo que já tem aqui no canal, são essas aqui, ó. Plantei no potinho, tá vendo? Tem várias mudinhas. E aí, essas maiores aqui, eu nem tirei as de baixo. As maiores aqui, a gente tira e planta. E descarta as de baixo. Ou você pode tirar e passar para outro lugar, essas de baixo aqui, para elas desenvolver também. Mas o ideal é fazer o raleio delas, tá? Tira, joga fora, porque elas não vão crescer, que elas são fracas, e deixa só as maiores. Essa aqui já tá até na hora de plantar ela no canteiro, que elas já estão bem grandinhas, ó. Estão furadinhas assim, ó, por causa da chuva de gelo e também um bichinho que deu aqui. Eu tenho o hábito de plantar para todos os cantinhos, tá vendo? Aqui eu tenho mudinha de alface, aqui, ó, nesse cantinho, e mudinha de espinafre aqui, ó. Esse espinafre aqui eu deixo ele dentro desse vaso só para dar muda. Ele mesmo cai a sementinha e a sementinha brota, e depois eu venho aqui só tiro a mudinha e replanto. Tá vendo? Tá cheio de mudinha aqui no cantinho, ó. Até hoje ele não morreu não, já tem mais de ano. Vai caindo, vai brotando, e aí eu só tiro daqui. Essas mudinhas de alface aqui, a gente vai replantar ela. Aqui, gente, ó, eu ganhei aqui da vizinha a muda de cebola. Ela tirou, porque dá muita e tem que replantar. Aí ela tirou e me deu. Ó, cheio de raizinho aqui. Já era pra me ter plantado, inclusive. E aí eu vou plantar uma pra vocês verem também. Olha, gente, a mudinha, tirei assim, um torrãozinho, ó, e aí é só separar e pôr lá no canteiro. Ali, ó, onde eu pus, é meia sombra, então é perfeito para elas, ó, as mudinhas. Elas gostam desse cantinho aqui, que não bate sol direto, ah, é bem fresquinho. Então, gente, eu tô aqui na minha hortinha, que eu ainda não fiz um canteiro próprio, né? E aqui onde tem espaço eu vou plantando. Ah, quando eu plantei a alface aqui, ela gostou bastante, como não é época de chuva, né? Então eu limpei, tirei os matinhos. Eu vou plantar um pezinho aqui. Deixo o buraquinho bem fofinho para ela desenvolver a raizinha. Joguei um esterquinho aqui de vaca para deixar a terra mais fofinha e mais nutrida. E aqui também é ideal para ela, que verdura de folha, que tem a folha bem sensível, igual a alface, porque é um lugar que não bate sol o dia inteiro também. Então, vou furar um buraquinho aqui. Ela não tá no tamanho ideal para plantar. Só que como ela tá num local muito ruim ali,
Aí eu resolvi tirar ela e pôr aqui. Eu vou tirar essa que tá mais feinha e vou pôr essa aqui. Tem que tomar cuidado para não tampar de terra o miolinho dela ali, ó, que é onde que vai sair. As outras folhinhas, né? O legal da cebolinha verde é que ela pode ser plantada em qualquer vasinho, né? Ó. Eu vou cortar aqui essa parte. Quando você pega ela novinha, pode até utilizar essa cebolinha aqui. E ela vai brotar aqui de novo. E aí eu vou pôr elas aqui. Não precisa ser muito profundo, não. Ó. E vou jogar água. Cebolinha, ela é tão boa de pegar que a minha vizinha ali me deu a mudinha, as mudinhas, e eu pus ali escorado dentro do vaso. Não pus na terra, só escorei ali no vaso e ela pegou dentro do meu vaso, a outra lá. E a cebola de cabeça também é ótima para plantar. E agora é só pôr ali também. Olha isso, eu pus elas aqui dentro só para me plantar, até eu plantar no outro vaso, né? Que aqui tem uma salsinha e tem um pé de mexerica. E ó, tô fazendo força. Ela grudou ali, ó, já pegou ali. Impressionante. Pega muito fácil. Obviamente eu não vou poder deixar ela aqui, né? Vou ter que tirar e passar para outro lugar. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado aí de ver as minhas mudinhas, as coisas que eu planto, que eu gosto de plantar. Tem ainda muita coisa para fazer, tem que fazer uma cerca, tem que arrumar aqui um canteiro maior. É, mas devagarinho a gente vai fazendo e eu vou plantando aonde dá. O importante é a gente plantar, não pode parar, né? Que é muito gostoso de plantar. E colher aquilo que você planta é maravilhoso também, né? Eu espero que tenha ajudado de alguma forma. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Vocês querem ver mais alguma coisa sobre planta? Diz pra mim o que vocês acham aí desse tipo de vídeo. Eu espero vocês no próximo vídeo. Fiquem com Deus. Hein? Agora você veio cá ajudar a mamãe, é? Vem cá, vem cá, vem cá. Agora que você veio cá ajudar a mamãe, hein? Gostosa. A gola não adianta ajudar a mamãe a gola, não. Né? Quem que é a nenenzinha da mamãe? Quem que é a menininha da casa? Quem que é? Quem que é gostosinha? Gostosula da mamãe? Gosta de ver da mamãe? Gostosa. Não pode fazer bagunça na minha terra aí, não. A senhora ouviu?